Que ele ia pegar a mula do Berezão. Fala, meus amigos, como é que vocês estão? Vocês estão bom? Gente, vamos para mais um vídeo. Vídeo de hoje, pessoal. Vamos embarcar a boiada aí. Nossa boiada e uma boiada do pai. A nossa boiada é aquela boiada que tava lá. Junto com a boiada do meu irmão. A boiada do meu irmão já viajou, né? E a nossa boiada ficou aí na engorda. Hoje foi o dia que nós vamos embarcar ela. Já estamos com a tropa arriada aqui. A mãe tá lá buscando lá as duas boiadas, pessoal. Primeiro ele tem que trazer uma e depois trazer a outra. Pode trazer tudo junto. Beleza, galera? Então o vídeo de hoje é esse aí. Bora pro vídeo, pessoal. Ah, a turma já tá no pé do eito aí. Hoje nós temos muito peão. Tem mais peão que boi hoje. O solzinho com lá. Então bora lá atrás do boi, galera. Aê, aê, aê. Aê, aê, aê. Aê, aê, aê. Aê, aê. Aê, aê. Aê, aê. Aê, aê. Aí, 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 bom dia, senhor. Tudo firme? Preparando o embarque aí, hein? Bom, bora, bora, né, Valdeir? Apertar esse trem, né? Botar o boi pra frente. Empurrar o boi. Mandar carne pra vocês, hein? Valeu, um abraço. Bora. Oi. Boi. Oi. Boi. Oi. Boi. Ei, ei, ei. Oi. Ei, ei. Ei. Oi, oi, oi. Oi. Vocês já passaram aí, boi? Eles já passaram lá. Bora, bora. Oi. Ai, ai, ai. Ai, boi. Oi. Ai. Ai, boi. Ai, boi. Olha o que o boi passou. Oi. Não sei não. Acho que não. Ai, boi. Ai, boi. Aí tá passando, boi. Bora. Ai, ai, ai. Desapontou lá. Ai, desponta boi. Acho que tem um enganchado ali. Marrou na cerca mesmo. Marrou mesmo, ó. Ah, o boi marrou na cerca, galera. Tá fácil de sair, né? Tá. Cadê? Vou segurar ela lá depois da ponte. Ele tem um boi amarrado aqui. É, amarrou aqui, solta ele mal, Valdeir aí. Tá. Tem uns quatro amarrados aí. O boi lá da seca, galera, já saiu lá. O Valdeir se tirou ele, só que ele ficou lá mesmo, lá. Bora, ai, ai. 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 Aú.
Ai. Ai, aí boiou. Oh. Ei. Ai, boi. Bora. Ai. Bora. Ai, 20 arroba. Vixi. Tanto de bosta que esse aqui cagou. Olha o peão aí, galera. Edilon, dá um salve aí. O peão tá traiado no jeito. Hã? Ah, é, tá com as tatuagens lá no braço. Alô, rapaz. Boiar é uma patinada, uma gorfada. Boizinho gordo aqui, a gente tá andando perna aberta, aquele pedelo aí mesmo ali, ó. Olha isso aqui, tá igual a perna do Garrincha. Pode entrar um na frente chamando. Pode. Bora. Aí, virou. Volta. Então, o cara deixou a moto dele bem na... É o pedreiro, né? É. É boa. Bora. Ai. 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 No do fundo. No do fundo lá, né? É. Porque a outra nós entra por aqui. É, já coloca aqui, né? Vai, pessoal, essa tá presa aí. Vamos buscar a outra lá. O birobão do boi, acho que ele fez foi voltar pra trás, né? O outro lá. Aí, galera, estamos aqui no lote da nossa boiada. O bicho tá aqui no fundo do pasto. Bora. É boa, rapaz. É boa. Bora. Tem uma boiada aqui do lado de cá. Tem, acho que o arame que enrolou no meu boi foi desse arame bem aqui, ó. Que eu tirei. É. É briga de boi. Boi tá bonito, viu, cara? É a sorte que não misturou o boi. A sorte é que não misturou o boi, olha onde estourou aqui, ó. Tá todo torado. E daí pra trás não tem mais lá. É. Será que o boneco é careca, né? Uhum. Aceita o boneco? É. Olha que tá bem lá, hein? É, já quebrou muito aí, né? Ei. Dá uma rezinha pra nós, fazer um favor. Aê!
Aí, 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 o boizinho aí tá sofrendo. Aí, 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 oh. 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 É o boi sem placa. Bota o coitado do boi, tá se gastando lá. Que pulou a cerca. Bota o boi, levou ele lá e falou assim. Eu olhei, eu falei, se botar ele dentro do corredor, eu vou fechar ele. Aí ele beirou pra cá. Olha lá, ó. Mais tarde ele volta pra ração. Ainda bem que tinha 20 boi lá. Tem 20 boi, né? É, pois é, por isso que eu quero. Sempre que eu botar uma a mais, porque aconteceu um acidente. Ela tá dentro da remanda, eu falei, eu vou voltar. Não, pode. Ai, ei, ei, aí, ela, aí, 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 pressiona. Tomara que não cai nenhum, que eu não tenho saldo, não. Tem não, né, Bruno? Tem não. Tá contada aí igual. Tá devendo pro gato. Dinheiro da feira. Tá devendo pro gato. Meu boi tá querendo pacote de arroz. Vem na grama certinho. Tá bom. Viu, meu Deus? Ah. Ele com o pai. É ele. O maribondo, meu Deus. Meu filho, passa, meu filho. Atrás do time, passa. Vai passar por último. Ai. Na parede. Na parede, meu filho. Ai. Ali, ó. Oh. Ei, você não sabe até parede, não. Oh. Pode ir, pode ir. É boi, é boi. É boi, rapaz. Boa, boa, boa. Ô! Você está acostumado a entrar aqui? Ô! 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 É boi! É boi! Ô! Bora! Você é acostumado a entrar bem? Aquele dia eles veio aqui na culatra porque o seu puxou na frente. O moleque aqui não dá pra fazer parede, não? Ai. Já lá dá precisando trabalhar nele uns 5 dias. Não, vou pegar ele ali. Vou pegar ele ali, ele correu. O pai dele lá do corredor lá e é, pessoal, a parada tá fechada. Aí, galera, as carretas já chegaram aí. Uma ali e a outra já tá aqui. E aí, Baiano? Não? Bem, já tava cedo aí, pessoal. No cabo do enxadão. Ó, dona Helena, deu uma limpada aqui. Nosso escritório. Colocou até um forrinho aqui. Tá começando peso aqui, ó. 586 quilos. Pesando a boiada da faca ainda primeiro.
Foi. 582. Quem é que é, pai? É, 18. Quem que é esse, mano? É 72. Pessoal, aqui está a roupa, é 604 quilos. Deixa o jeito assim, tá bom? 16, essa aí. Pesou bom ele? Só
Lembra ano passado quando você estava no jogo? Uhum. Tem um ano, né? Tem um ano. Um ano de compra. 564. Um ano de comprado. Por o meu boi não, xará. É? Xará. Isso não é pra furar o boi não, senão a carne roxia. Ele tira o talho, viu? É. Ele tira o talho. É. O roxia, ele tira o... Ele já faz a bandeirinha que não, ele não gosta que... É uma amarelinha, é? Que cutufa. Matomazinha, menina. Esmagarece lá, que eu vou estar usando. É. Vai dar 18 quilos. Carimbo 12. 22. Esse também tá bom de peso, porque ele é comprido e alto. O mumo desse. É o Romário. É, ele tem o mumo mole. Ele disse que é o Romauro. Romário, qual é o nome dele? Oi, Vinte. Oi, pessoal. Acabamos de pesar a nossa boiada. Já vamos colocar ela aí no caminhão. Gente, hoje não vai dar pra mim passar pra vocês muita informação, não. Aí no próximo vídeo, eu vou estar passando pra vocês todos os dados. Nosso gado aqui tá todo numerado. Então vou passar ganho de peso boi por boi, pessoal. Vai ser um vídeo aí bem detalhado. No próximo vídeo, vou estar passando aí pra vocês o ganho de peso, total da engorda, se deu lucro, se deu prejuízo, a viabilidade que nós fez do gado. Aí eu vou estar passando aí pra vocês, então, acompanha no próximo vídeo. Beleza? Alô? Alô? Tá certo? Você divide aí. Ó, vai. Guardando aqui. Alô? Boiada gorda aí, pessoal, pra mesa de vocês. Aqui nós coloca é pra engordar. Olha a bunda do boi. Esse aqui é o menorzinho. Oi, boi! Aí! Oi, boi! Desce, boi! Aí, boi! Foi nove! A turma que ficou aí pra trás. Aí a turma da poeira. 9, 9. Rapaz, hoje parece que o povo tá de licoma pra ver o diabo. Libera. É só eu que fiz. Tá aberto lá, né, mano? Ô, é, é, é. Diz que deu quase. 658. Ele passou o outro lá. Oi. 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 Pode abrir aí, mano. Whoa!
É, pessoal, a nossa já foi embarcada, agora só falta essa aqui. Vai essa dona Parim, tá bom? Essa aqui é do pai, né? Pai da mãe. Tem que pegar ela pra empeitar, né? Eu vou estar passando também os dados dessa aqui, pessoal, pra vocês. Ela não mais saiu aqui, ó. Olha aqui, peso redondo. Olha o pé do cavalo. Embaixo lá aguardando. Ela tá engarretada já. Galera, vou mostrar aqui pra vocês o peso lá da boiada da fazenda. O gado aí pesou 10.488 kg, 582.6. O gado aí, pessoal, ficou 60 dias na terminação, comendo em torno de 4 kg de proteico. Na ração, né? Na verdade, né? Eles ganharam aí 1,210 kg, pessoal. Entrou com 510 kg. Eles ganharam aí 72.6 kg em 60 dias. Esse foi o ganho de peso aí da boiada da fazenda. Aí eu vou estar mostrando aqui já, pessoal, o peso também dos nossos bois. Nossos bois aí pesaram 10.340 kg, 574.4 de média, pessoal. Esse foi o peso dela que embarcou. Aí no próximo vídeo, galera, eu vou estar trazendo aqui o ganho de peso de boi por boi aí, como ele estava numerado, tem como a gente sabe aí qual boi, quantos que eles ganharam de peso aí por boi. Aí vou trazer também o peso deles no caso no gancho, né? E ver o que que eles ganharam aí quando entraram na engorda, viu? Aí pra gente saber direitinho esse ganho de peso, como é terminação, a gente tem que ver o quê? Ver o que eles vão ganhar no gancho. Então, para mim saber o ganho de peso aí no gancho, vou ter que esperar ser abatido, né? É, no caso, vai ser abatido amanhã cedo. E aí, no próximo vídeo, pessoal, nos próximos vídeos aí do canal, eu vou trazer o resultado dessas duas boiadas, pessoal. Então, é tema aí para os próximos vídeos. E vou trazer também o ganho de peso dela, o rendimento de carcaça. Vou trazer o lucro, o que que deu financeiro, o que eu gastei de ração. Vou trazer aí, tem muita gente aí que pede aí no canal, às vezes. Já tem vídeo muito antigo aí do canal, pessoal, que eu coloco aí. Eu já fiz aí, coloquei no canal, só que os vídeos não deram ibope, aí eu parei de postar. Mas nesse caso aí, no próximo vídeo, eu vou tá trazendo, porque teve gente que me perguntou aí a respeito da ruba produzida na engorda, se compensa ou não, como é que fica. Então vou tá trazendo. Então se liga nos próximos vídeos aí do canal, que a gente vou tá mostrando isso aí pra vocês. Então o vídeo de hoje é esse, espero que vocês tenham gostado do vídeo, aquele abraço e até o próximo vídeo, pessoal.